Muito boa tarde a todos e a todas. Bem-vindos e bem-vindas ao webinar promovido pelo Instituto Português do Desporto e Juventude, com vista à apresentação do novo regime jurídico da formação desportiva recentemente publicado através do Decreto-Lei n.º 117/2023 de 20 de dezembro. Este estabelece o regime jurídico da formação desportiva decorrendo da necessidade de comatar a ausência de legislação no âmbito dos estabelecimentos e da organização de formação desportiva. O diploma define o conjunto de requisitos a observar por parte das entidades que desenvolvem estas atividades que ficam obrigadas a estarem registradas junto do IPDJ e atribui à ASAI a responsabilidade pela tramitação do processo de ordem nacional no caso da prática de infrações. Antes de iniciarmos a sessão, informamos que questões e comentários podem ser colocados no separador de Perguntas e Respostas. As mesmas serão devidamente tratadas no sentido de enriquecer a página de perguntas e respostas que já se encontra disponibilizada no site do IPDJ. E antes de passarmos para a nossa apresentação, estando este tema na ordem do dia e da agenda política, temos a honra de contar aqui hoje com a presença do Secretário de Estado da Juventude e do desporto João Paulo Correia. Senhor Secretário de Estado, passo-lhe a palavra. Boa tarde, agradeço e quero começar por cumprimentar o IPDJ pela organização deste webinar e todos os participantes que procuram aqui informação sobre o regime jurídico que em breve tomará conta daquilo que é a formação desportiva para crianças e jovens naquela dimensão que ele chamado de desporto não federado. A minha intervenção prende-se unicamente para contextualizar as razões pelas quais surgiram, motivaram este regime jurídico. Na altura de um caso, de uma operação do SEP, conhecida por o caso da Academia Bispote, entendemos que devíamos, nessa oportunidade construir um regime jurídico uh, que atendesse uh, mais ainda à proteção de crianças e jovens no desporto. O, o, temos uma dimensão uh, que, uh, que é uma dimensão que, que tem uh, uh, um número razoável de praticantes, uh, certamente uh, cerca de 10% do, do número total de praticantes federados, que de crianças e jovens que se encontram à responsabilidade de empresas que operam uh, na, na prática desportiva uh, e na formação desportiva, melhor dizendo, e também de clubes, uh, associações desportivas uh, que ou não estão mesmo afiliados em nenhuma federação ou cuja federação uh, onde se encontram afiliados uh, não tem utilidade pública desportiva. E aquilo que se pretende uh, com este regime jurídico é que num primeiro momento todos os clubes e associações e, e empresas que não se encontram na dimensão do desporto federado, ou seja, desporto com o PD, com a Utilidade Pública Desportiva, eh, sejam sujeitos a um registro junto do Instituto Português do Desporto e da Juventude, eh, para que aqueles que já existem, quer as empresas, quer os clubes desportivos, possam prosseguir a sua atividade ou aqueles que se venham a constituir após a entrada em vigor deste regime jurídico, tenham sempre que se registrar primeiramente junto do IPDJ. E, para além disso, Uh, o um, uh, um instituto pedindo um parecer à respectiva federação à, à, melhor, à federação da respectiva modalidade poder uh, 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 notificar uh, transmitir uh, uh, o conjunto de, de regras e de, uh, e de normas que, uh, que a empresa ou o clube desportivo de em causa estamos a falar sempre de empresas que operam e atuam na, na oferta de formação desportiva a crianças e jovens e de clubes desportivos ou associações desportivas que não estão filiadas em federação ou estando filiadas à federação não têm autoridade pública desportiva, têm que estar sujeitos, têm que cumprir esse conjunto de regras e normas que, e princípios que farão parte daquilo que será um parecer que será enviado pela, pela respectiva federação ao IPDJ e que o IPDJ irá eh, formalizar depois, com os seus contributos também, com a sua análise, junto da respectiva empresa ou junto do respectivo clube desportivo, para que cumpra esse conjunto de princípios, normas e regras que, que são obrigo do regime jurídico considerados essenciais para a proteção de crianças e jovens. Ele entrará em vigor, será também aqui, eh, houve aqui também a intenção de envolver os municípios. Naquilo que é tomada de conhecimento das empresas e dos clubes desportivos que não estão filiados em federações com o PD ou não se encontram mesmo filiados em federações, que atuam nos respectivos territórios. É importante, do nosso ponto de vista, que as autarquias conheçam estas entidades que não estão no chamado de desporto federado com o PD, que operam nos seus territórios, porque estamos a falar da, da, da proteção de crianças e jovens. E também envolver aqui outro conjunto de entidades, desde as autoridades policiais ou as unidades locais de saúde, para que tenham conhecimento de quantas entidades operam na oferta desportiva, na oferta de formação desportiva para crianças e jovens por parte de empresas e clubes desportivos não federados, ou federados em federações que não tenham entidade pública desportiva, para que seja uma ação conjunta e integrada. Daquilo que é uh, um objetivo maior do desporto e sempre presente, que é a proteção de crianças e jovens. Um, termino aqui a minha intervenção, agradecendo muito a participação e a adesão que este webinar está a ter, está a ter e também aquilo que é um, a preparação do IPDJ para, para este webinar e para as respostas que vai dar a muitas questões e dúvidas que possam surgir. E também um agradecimento a todas as entidades que irão uh, se envolver e, e se empenhar no cumprimento deste novo regime jurídico, para que possamos trazer também para o desporto federado, de com a Pública Desportiva, uma dimensão do desporto uh, que cresce ano após ano em Portugal e que precisava de uma, de uma resposta. Obrigado, e boa tarde, e bom webinar. Muito obrigada, Sr. Secretário de Estado. E convido agora a Susana Rodrigues, diretora do Departamento de Desporto do Instituto Português do de Desporto e Juventude, para nos falar sobre o tema. Obrigado, Felipe. Obrigado ao Senhor Secretário de Estado pelas palavras que introduziram então aqui ao tema. Irei então, de uma forma superficial, uh, porque não dispensa aqui naturalmente a leitura integral do diploma, proceder aqui à apresentação então do novo regime jurídico, uh, o qual pretende então regular e regulamentar a oferta desportiva destinada a crianças e jovens por parte de empresas e associações não filiadas no desporto federado, mas também a prática desportiva por parte de cidadãos menores e maiores que não, não, que não sejam então nacionais da, da, União, da União Europeia. Irei incidir sobre os principais aspectos do diploma e a sua interpretação, da nota depois no final da apresentação, dos prazos desta implementação e do regime, e do regime transitório. Como o Sr. Secretário de Estado uh, introduziu, o diploma tem então a finalidade de identificar empresas e associações que acabam por disponibilizar formação desportiva a crianças e jovens, mas que acabam por fazê-lo... Uh, Fora do desporto dito federado e que acabam por não estar sujeitas a um conjunto de normas e exigências que, desde há muito, são uh, impostas às federações e demais entidades do sistema desportivo. Ora, estas empresas, associações e, e demais entidades, independentemente da, da sua forma jurídica e apesar de se poderem encontrar devidamente registadas ou legalizadas do ponto de vista da prestação de serviço, Passam assim também a estar referenciadas ao nível do sistema desportivo. Este diploma tem então como objeto e como âmbito de aplicação as entidades organizadoras do exercício e da atividade de formação desportiva, em que o exercício dessa mesma atividade está dependente de comunicação prévia ao IPDJ e, por conseguinte, de decisão deste, do IPDJ, para a atribuição do devido número de registro que vai então habilitar a entidade a exercer a sua atividade uh, e cujo esse número de registro, essa habilitação, digamos assim, deve estar devidamente identificada, quer em locais de atendimento, quer em atos praticados pela, pela entidade. Vou deixar aqui ainda uma nota prévia de que a comunicação prévia e este número de registro, que é necessário então ao exercício da atividade, da entidade, uh, é sobre a entidade e não sobre cada uma das atividades que a entidade venha a desenvolver. Por isso será importante que as entidades tenham presente qual é o escopo global das suas atividades, a fim de aferir a sua adequação ao presente diploma. Volto a, volto a referir, o registro é por entidade e não por cada uma das atividades uh, que são desenvolvidas pelas entidades. Adicionalmente, este diploma aplica-se a todas as entidades de formação desportiva, independentemente do momento da sua criação, ou seja, não é apenas para as entidades que se venham a criar neste contexto, é também para aquelas que, apesar de já estarem constituídas, terão, como veremos mais à frente, aqui um regime transitório para que se possam então adequar ao diploma. Detalhes este diploma um conjunto de conceitos que nos permitem aqui eh, elucidar sobre o escopo da sua abrangência. Entre eles, eh, aquilo que é designado como atividades de formação desportiva, e aqui eh, sublinha-se o caráter formativo e de treino no âmbito de uma ou de mais modalidades desportivas, ou seja, eh, um pressuposto de, de, de continuidade num processo sistemático e planeado. Uh, no desenvolvimento daquelas de que são as habilidades e capacidades físicas, técnicas, táticas e mentais natural do treino e que têm como objetivo o melhoramento do desempenho desportivo e até a melhoria do rendimento do próprio praticante. Como entidade uh, organizadora, é entendida a pessoa singular ou coletiva, com ou sem fins lucrativos, que promovem essas mesmas atividades de formação desportiva. Apesar de se encontrarem desde já identificadas um conjunto de entidades às quais não se aplica a obrigatoriedade deste registro, que veremos, agora, veremos de seguida, considerando o disposto neste diploma, de facto, não podemos aqui uh, extrair as pessoas singulares e o próprio diploma refere efetivamente isso. Contudo, será um, aceitável que possam não cair neste âmbito como pessoas singulares. Aquelas que, de forma esporádica, não regular, com atividades de curta duração, e que, apesar de poder envolver ensinamentos ou formação numa determinada modalidade, não configuram em si uma verdadeira noção de treino esportivo, mais ou menos como referi anteriormente, ou seja, naquilo que é subjacente ao conceito apresentado o que é a formação desportiva neste âmbito do treino esportivo uma preparação regular ou sistemática que depois acaba por não ser compatível se entendermos nisto em situações avulsas de uma prática desportiva sem método ou sem continuidade na, na procura então do tal rendimento desportivo. Por participantes, naturalmente aqui, sendo o foco deste diploma, são as crianças e jovens até aos 18 anos, e as instalações, prendem-se então quer com as instalações onde o espaço Desportivo, digamos assim, onde corre a parte da formação desportiva, mas também eventuais uh, instalações destinadas ao alojamento e à, perdão, peço, desculpa, e à pernoita dos, um, dos participantes. Pese embora um, a delimitação deste escopo, que já, que já vimos, desde logo há um conjunto muito significativo de entidades que encontram-se excluídas desta necessidade de registro. Uh, e, previamente, de comunicação prévia para o exercício da sua atividade. São elas as atividades de formação desportiva que sejam organizadas pelas, pelas câmaras municipais, pelas autarquias locais, pelo Comitê Olímpico, pelo Comitê Paralímpico, pela Confederação do Desporto e as federações e respectivas associações, daquelas que estão então dentro da esfera da utilidade pública desportiva, conforme o Sr. Secretário de Estado uh, nos mencionou. Adicionalmente, as atividades de formação desportiva organizadas por clubes e sociedades desportivas que se encontrem filiadas em federações dotadas de UPD, do Estatuto de Utilidade Pública Desportiva, ou em ligas profissionais. E aqui tentamos clarificar aqui um bocadinho a abrangência deste, deste contexto. Se de um determinado clube que já se encontra filiado numa federação desportiva que tem utilidade pública desportiva por via de uma ou até mais modalidades, mas que mesmo assim tem o desenvolvimento de outras modalidades, de outras atividades desportivas que não estão na respectiva filiação, o clube acaba por ser entendido também como uma entidade excluída, ou seja. Decorre aqui o entendimento de que o clube já se encontra então, devidamente inserido no sistema desportivo, sendo esse, então, o, o objetivo máximo deste mesmo diploma. Encontram-se também excluídas e, por naturalmente, já se encontrarem num enquadramento próprio as atividades desenvolvidas no âmbito do desporto escolar e as atividades de formação uh, desportiva desenvolvida no âmbito dos campos de férias, os quais, para o exercício da sua atividade, já se encontram ao abrigo de semelhante processo de comunicação prévia e obtenção de registro, o qual decorre, também, junto do, do IPDJ. Estas entidades estão excluídas, contudo, este diploma indica uma exceção da exceção, ou seja, as entidades anteriormente referidas estão, efetivamente, excecionadas da globalidade deste diploma, isto é, não carecem da comunicação prévia e registro para efeitos do desenvolvimento da sua atividade como entidades formadoras, mas as mesmas, e aqui permitam-me um parênteses, as mesmas excluídas, mas não as aplicadas, as desenvolvidas ao nível do desporto escolar, aplicam-se três das exigências que são colocadas às entidades de formação desportiva, nomeadamente, designar uma pessoa responsável pela promoção dos direitos e proteção das crianças. E jovens que tenham tido formação ministrada de acordo com os referenciais de formação de proteção de, criança, de crianças e jovens no desporto, os quais serão brevemente disponibilizados no site do IPDJ. Essa pessoa responsável pela promoção dos direitos e proteção de crianças e jovens compete um conjunto de ações que se encontram detalhadas no diploma, uh, e desde já sobre esta matéria em particular. Um, e estas incumbências às entidades excluídas, uh, iremos promover um webinar em breve para maior detalhe nesta matéria, já que o webinar de hoje incide uh, especialmente na apresentação global do diploma, com um enfoque maior ao nível da comunicação prévia por parte das entidades de formação desportiva e que estão visadas para efeitos da obtenção do registro para desenvolverem a sua atividade. Além da identificação dessa pessoa responsável, deve ainda todo o pessoal técnico. Uh, conhecer o manual uh, e respeitar, naturalmente, o disposto no Manual para a Proteção de Crianças e Jovens no Desporto. Esse manual encontra-se disponível no site do IPDJ e este manual decorre de um trabalho muito alargado e que já vem com algum tempo a esta parte e que incide exatamente sobre esta temática ao nível da proteção de crianças e jovens no mundo do desporto. Este manual, em particular, resulta de uma parceria entre o IPDJ e a APAF e foi desenvolvido no âmbito dos trabalhos de, de implementação de um, um roteiro, designadamente, designadamente, exatamente um roteiro, peço desculpa, para uma proteção eficaz das crianças nas, nas políticas em matérias de desporto. Este roteiro foi desenvolvido no âmbito do projeto conjunto do Conselho da Europa e da Comissão Europeia, designado como Child Safeguarding in Sport e que visa sensibilizar os stakeholders para que assumam um, o seu papel de garantia em ambientes saudáveis, seguros e positivos para todas as crianças e jovens que praticam desporto. Em Portugal, foi desenvolvido de uma forma ampla e colaborativa, através de uma parceria que denominamos como Comitê Diretor e que é constituído por diversas entidades da Esfera de Proteção de Crianças e Jovens. Entidades de cúpula do desporto, duas federações desportivas, entre outras entidades, e o qual tem vindo a acompanhar, junto do IPDJ, a coordenação estratégica de medidas de proteção de crianças e jovens no desporto. Ou seja, é um trabalho que tem vindo a ser desenvolvido de há algum tempo a esta parte e que, com este mesmo diploma, acaba por encontrar aqui o seu respaldo maior nesta matéria que se revela, efetivamente, de, de elevada preocupação, como, como é óbvio. Ainda aplica-se também a estas entidades? Aplica-se, não, não será tanto o caso do aplica-se, é reforça uma obrigação que já se encontrava clara no quadro legal e que se prende então com a exigência do certificado de registro criminal e que a entidade pondera então a informação para aferir a idoneidade da pessoa para o exercício e das suas funções, quando tal envolva o contato regular com, com menores. Perdão. Passando então ao pressuposto obrigatório de comunicação prévia, as entidades abrangidas pelo presente diploma devem então ser submetidos junto ao IPDJ, conforme o procedimento que vai ser disponibilizado no nosso site, em particular na área de entidades de formação desportiva, no último slide depois apresentamos o link para, esse, para essa parte, uh, previsivelmente a partir do dia 11 de março. Desta comunicação prévia fazem parte um conjunto de elementos, nomeadamente elementos que se prendem com a identificação da entidade, ou seja, o nome, a denominação social, o que for, o domicílio ou sede social, em função se estejamos a falar de uma pessoa coletiva ou de uma pessoa singular, e depois um conjunto de elementos que são relativos à atividade e que se prendem com o descritivo e tipologia das atividades e a sua compatibilização com o ensino obrigatório o Regulamento Interno de Funcionamento e o Projeto de Formação, o qual deve prever mecanismos para a promoção da igualdade de género e da inclusão de pessoas com deficiência, o apoio médico e clínico que dispõem, a capacidade máxima de participantes e respectivos escalões, a identificação das instalações onde decorre a atividade, seja ela a atividade de formação desportiva ou até mesmo a atividade de alojamento e de pernoita e as apólices dos seguros obrigatórios qualquer das formas estes elementos que se encontram aqui descritos e que são mais relativos à atividade também devem ser exigidos em função da sua existência e efetiva aplicação ou seja ao nível do descritivo e tipologia das atividades e a sua compatibilização com o ensino obrigatório apenas haverá a enquadrar a compatibilização com o ensino obrigatório na medida em que as atividades de formação desportiva possam colocar em causa, as aprendizagens escolares dos participantes. Adicionalmente, o apoio médico e clínico de que dispõem, sendo naturalmente apenas exigido a quem disponha destes serviços ou a que os mesmos se revelem como necessários no âmbito da atividade uh, desenvolvida. Outros elementos a reportar ou a submeter para efeitos de comunicação prévia são os relativos ao pessoal técnico. A identificação do pessoal técnico, documentos comprovativos das suas respectivas qualificações profissionais, o registro criminal e a identificação da pessoa responsável. Ou seja, estas duas últimas alíneas que aparecem aqui no slide acabam por ser hum, aquelas que também são exigidas às entidades que estão excluídas do diploma, mas exigidas no sentido a essas entidades excluídas de que devem cumprir, não revelando aqui naturalmente para efeitos. De comunicação prévia. A par da submissão dos elementos de comunicação prévia, ou seja, de instrução para a obtenção do registro, são devidas taxas, particularmente este despacho que publica as taxas foi publicado hoje, é o despacho 1217-2014, e estas taxas são devidas no ato da comunicação prévia e até 10 dias após a confirmação do registro e assumem o valor, quando é a primeira emissão do registro. Assumem um valor de 100 euros. São também aplicáveis para efeitos de renovação do registro a posteriori, quando eu tiver que renovar, eu, enquanto entidade, tiver que renovar o registro e aí assumem também um valor, neste caso, de 50 euros. De notar que as entidades que sejam dotadas da utilidade pública, não, é, não estamos naturalmente aqui a falar da utilidade pública desportiva, é aquelas que estão dotadas de utilidade pública encontrou-se então isentas do pagamento. Destas taxas. Posto isto, após a submissão dos elementos de comunicação prévia, no pressuposto que todos os elementos necessários foram devidamente submetidos, o IPDJ solicita então um parecer fundamentado à respectiva Federação, à respectiva federação que tem então a utilidade pública desportiva dessa modalidade, ou então a uma entidade que representa a modalidade, quando tal não se aplique em que deve estipular as condições mínimas necessárias e adequadas à formação no âmbito da sua modalidade. Ou seja, um parecer que ateste sobre as condições de exercício e da atividade, a compatibilização com os requisitos técnicos exigidos, como, por exemplo, sobre se as instalações de treino são adequadas, sobre o pessoal técnico habilitado, depois etc. E aqui, naturalmente, adaptado a cada modalidade desportiva. Com esse parecer... E com a análise naturalmente de todos os elementos de comunicação prévia é então preferida uma decisão. Se a decisão for não não significa que a entidade não possa então corrigir alguma da informação ou submeter novas informações que possam porventura estar em falta ou adequar o processo. Uh, se estiver tudo ok sim é então atribuído um número de registro a essa mesma entidade. volta a referir é atribuído o número de registro à entidade e não a cada uma das atividades que são desenvolvidas pela entidade. Em caso de decisão favorável, e tal como o senhor Secretário de Estado ainda há pouco o disse, cabe então à entidade organizadora de comunicar obrigatoriamente a atividade, quer à Câmara Municipal. Quer a Junta de Freguesia, à CPCJ, as entidades policiais e ao delegado de saúde da área onde se realizam essas atividades de formação desportiva e do local de pernoita, caso estejamos a falar de sítios diferentes. Essa informação deve ser submetida, o que é que constitui essa informação são os elementos informativos da comunicação prévia e do número de registro, e dispõe esta entidade organizadora então de 10 dias para efetuar essa comunicação. 10 dias a partir do momento em que lhe é atribuído então o número de registro. O IPDJ, por sua vez, tem a incumbência de organizar e manter atualizada na sua página da internet uma base de dados das entidades organizadoras e que fica sempre disponível para acesso ao público. Essa base de dados terá o um conjunto de elementos que vêm previstos no diploma, nomeadamente a identificação das entidades: qual é o número de registro, qual é a tipologia de atividades as modalidades desportivas, os escalões dos participantes e também aquilo que possam vir a ser as sanções que já foram aplicadas àquela mesma entidade. Em termos de validade e de alterações, qualquer alteração referente aos elementos apresentados ao IPDJ na fase de comunicação prévia deve então ser comunicadas quer ao IPDJ, quer à Câmara, quer a todas aquelas entidades que vimos no slide anterior. Uh, num prazo máximo de 10 dias após essa alteração. O registro em causa tem a validade de 5 anos e fim desses 5 anos, para efeitos de renovação do registro, ou seja, ele não é ad -termo, ele ao final de 5 anos deve ser renovado e é também renovado junto no IPDJ, desejavelmente 60 dias antes do termo da sua validade, sob pena natural aqui de caducidade. Relativamente às tipologias, classificam-se de acordo com residenciais, e aqui residenciais é nos casos em que a realização implica alojamento e pernoita dos participantes, ou então não residenciais nos restantes casos. Em caso de pernoita, é exigida uma presença obrigatória do número mínimo de elementos do pessoal técnico, naturalmente em função da idade e do número de participantes, e que aqui varia. Quando a idade é inferior a 12 anos, quando a idade é entre os 12 e os 16 e quando a idade é superior, então, a 16, aumentando aqui o número de participantes, mas sendo sempre obrigatória o número mínimo de elementos do pessoal técnico. Sem prejuízo de tal, é obrigatória também uma presença mínima de dois elementos de pessoal técnico durante o período da pernoita e de dois elementos técnicos por cada grupo de 20 participantes durante a realização prática. Das atividades de formação desportiva. No caso, quando tivermos perante participantes de ambos os sexos, o período da pernoita e a realização das atividades de formação desportiva exige o diploma, que seja então acompanhado por elementos técnicos dos respectivos sexos. Ao nível das instalações, hum, o requerido e alguns destes elementos configuram uh, elementos documentais que servem depois para efeitos de comunicação prévia, tem a ver com as licenças de utilização, ou seja, que atesta que a instalação que é destinada ao alojamento e pernoita dos participantes, assim como aquelas destinadas à realização das atividades de formação desportiva, o espaço desportivo, digamos assim, estão naturalmente sujeitos ao regime jurídico da urbanização e edificação, e é elemento de comunicação prévia a licença de utilização para efeitos de comunicação prévia. Sobre, uh, é também exigido então o um relatório sobre a vistoria de segurança e higiene, que seja atestado por uma entidade pública ou privada que esteja legalmente certificada para o efeito, e aqui ainda relativamente a isto, quando existam dúvidas uh, supervenientes de, das condições de segurança ou de higiene em qualquer instalação, uh, o IPDJ pode por via de uma denúncia, de uma caixa ou algo do género, pode o IPDJ exigir à entidade organizadora a realização de vistoria de segurança e higiene por eh, entidade legalmente certificada para o efeito e poderá fixar um prazo para que isso aconteça sob pena de revogação do, do respectivo registro, mas isto já depois da obtenção desse registro. Para uma fase inicial em termos de comunicação prévia é necessário então este relatório inicial. Uh, e também uma declaração ou documento similar relativamente ao cumprimento dos requisitos que são impostos pelas respectivas federações desportivas das modalidades em causa. Embora não seja elemento comprovativo um, exigido para efeitos de comunicação prévia, embora esteja aqui neste mesmo slide, o diploma exige ainda às entidades. Que garantam aos participantes uma alimentação variada, com requisitos específicos, adequada à idade e à natureza das atividades, das especificidades dos próprios participantes e devem cumprir com as orientações que são emanadas pela DGE, pela Direção-Geral de, de, de Educação. Relativamente aos seguros obrigatórios, colocam-se dois. Que devem ser então também submetidos como elementos de comunicação prévia. Um tem a ver com o seguro da instalação ou das instalações, em que destina-se uh, à cobertura de acidentes pessoais que envolvam a utilização de instalações onde corram as atividades de formação desportiva. Uh, vamos supor um incêndio, vamos supor uh, o teto, pronto, o que for, e um seguro de acidentes pessoais dos participantes o qual se destina então a dar uh, cobertura a acidentes pessoais inerentes à respectiva atividade de formação desportiva, nomeadamente os que decorrem dos treinos, das provas desportivas e as respectivas deslocações. Os valores cobertos a este nível devem ser aqueles que já se encontram previstos para os seguros desportivos, cujas coberturas mínimas abrangidas acabam por ser aquelas que são vulgarmente mais conhecidas por via do seguro desportivo. O pagamento de um capital por morte e invalidez, o pagamento de despesas de tratamento e etc. Registros obrigatórios. Devem, então, as entidades organizadoras uh, manter permanentemente atualizada a informação da qual conste a listagem com os nomes, moradas e respectivos números de cartão de cidadão, títulos de residência, uh, a informação relativa, então, aos participantes uma listagem também com o nome, contacto, declaração de autorização das pessoas que exercem as responsabilidades parentais ou os representantes legais dos participantes quando menores de idade, comprovativos regular da situação em território nacional, no caso participantes estrangeiros, e as denúncias recebidas e o respectivo encaminhamento que lhe foi, que lhe foi dado. É requisito obrigatório, é um registro obrigatório, Conferido então à entidade organizadora, e qual naturalmente é desejável na situação de uma inspeção, de uma ação de fiscalização por parte da ASAI. A entidade fica ainda obrigada a remeter ao IPDJ até o dia 15 de dezembro de cada ano e de forma acumulada e fracionada por meses, que se permita aqui uma verificação ao longo do tempo em termos de evolução, a informação estatística da qual consta o número de participantes inscritos, as respectivas idades. E, e sexos. Outros pressupostos obrigatórios prendem-se com o código de conduta, um regulamento interno de posicionamento, o qual, sumo aqui uma figura muito preponderante, que define os direitos, deveres e regras de saúde, a observar por todos os elementos que integram e as suas atividades, ou seja, um regulamento interno não apenas de quem está a prestar a atividade, mas também de quem a recebe. E um livro de reclamações, nos termos da legislação em vigor, o qual é tratado naturalmente pela, pela ASAE. Relativamente ao pessoal técnico, o que é exigido às entidades são definidos elementos obrigatórios, e aqui entendem-se estes elementos obrigatórios, como figuras, como pessoas, em quantidade a determinar consoante o número e a idade dos participantes, bem como a natureza das atividades desenvolvidas. E é exigido então um diretor, treinadores de desporto, nos termos da Lei 40 de 2012, outros técnicos e a pessoa responsável pela promoção dos direitos e proteção de crianças e jovens, conforme já vimos mais atrás. Estes outros técnicos devem ser entendidos como aqueles que fazem parte das equipas técnicas e do processo de, de treino. Um, estes requisitos e a certificação do pessoal, dita também o diploma. Que serão então definidos por despacho do presidente do Conselho Diretivo do IPDJ, ouvido à federação ou as federações em causa, sendo esse despacho um, publicado em breve no sítio do, do IPDJ. De referir mais uma vez, deve então este pessoal técnico conhecer e respeitar as melhores práticas do manual, do manual de Proteção de Crianças e Jovens, que já referi ainda há pouco, e, mais uma vez, alertar então para o cumprimento de algo que já é uma disposição legal. O certificado e registro uh, criminal uh, e a ponderação, então, da informação para efeitos de contratação da, da pessoa em causa. Especificamente, a figura do diretor é, então, uma pessoa singular responsável pelo regular funcionamento das atividades de formação desportiva que são promovidas por aquela entidade organizadora e tem aqui como principais deveres. Elaborar o cronograma das atividades e acompanhar naturalmente a sua execução, coordenar a ação dos treinadores e demais uh, pessoal técnico, assegurar a realização das atividades, zelar pela prudente utilização dos equipamentos, manter permanentemente atualizada e disponível a informação detalhada sobre a organização das atividades, garantir o cumprimento do código de conduta, higiene e segurança uh, pronto, naturais daquilo que possa ser a figura de um diretor. Relativamente à figura dos treinadores de desporto e de mais pessoal técnico, o diploma confere também aqui competências especiais, um, naturalmente acompanhar os participantes durante as atividades, prestando todo o apoio, cumprir e assegurar o cumprimento das normas de saúde, higiene e segurança, verificar a adequação e condições de conservação e de segurança dos materiais. E aqui em particular um, dou nota que, sem prejuízo daquilo que efetivamente já é aplicado aos treinadores, por via da, da Lei número 40 de 2012, em que recorde-se que é obrigatoriedade a obtenção do título profissional válido para o exercício e da atividade de treinador no território nacional, um, volto a dizer: deve então o restante pessoal técnico ser entendido como aquele que faz parte das equipas técnicas e do processo de treino e. Uh, Aplica-se, então, estas, estas competências. Adicionalmente, acabo por não ter aqui em slide, mas adicionalmente são ainda conferidas competências específicas à figura da pessoa responsável pela promoção dos direitos de proteção em crianças e jovens, tais como gerir e reportar situações de risco e de perigo das crianças e jovens, conforme legislação já em vigor sobre essa matéria, Assegurar-se que todas as situações reportadas são encaminhadas para as entidades com competência para tal, tomar medidas adequadas para a proteção imediata e, e solicitação da intervenção de entidades competentes, tais como os policiais, o Ministério Público, quando exista perigo atual e iminente para a criança ou para o jovem, representar a entidade neste tipo de matérias e estar permanentemente uh, com a formação adequada. Nesta matéria, entre outras. Recordo que esta matéria em particular, relacionada com, com esta figura da pessoa responsável pela promoção dos direitos e proteção de crianças e jovens, será então abordado num, num webinar próprio. Direitos dos participantes: Têm todos direito a desenvolver a sua atividade num contexto seguro. Recordo-se, inclusivamente, até as próprias palavras do senhor Secretário de Estado, o objetivo último deste diploma é efetivamente aqui a proteção das crianças e jovens, e, naturalmente, eles têm aqui um conjunto de, de direitos que acabam aqui por ser inolvidáveis, de ter a sua saúde física e mental protegida no âmbito de competição e treinos seguros, estarem protegidos contra qualquer tipo de violência, seja ela física ou psicológica, e poderem treinar sem -se estarem sujeitos a qualquer tipo de, de discriminação, seja ela qual for e a serem, naturalmente, acompanhados pelo pessoal técnico que esteja devidamente credenciado e habilitado para esse efeito. Tem ainda no natural direito de, no ato de inscrição, conhecerem exatamente o que é que lhes vai ser prestado: a identificação da entidade, qual é o projeto de formação desportiva e essa compatibilização com a frequência do ensino obrigatório quando é aplicável o Regulamento Interno, a existência dos seguros e quais os seguros, qual é então o número de registro da entidade nesta, uh, nesta chancela, digamos assim, de que lhe é atribuída esta autorização para o exercício da sua atividade, o tal registro que é atribuído pelo IPDJ? qual é o canal de denúncias que o participante ou o, quem tiver a sua responsabilidade parental ou representante legal que possa então efetuar algum tipo de denúncia, caso ela venha a existir, e os contactos mais próximos, para os serem ativados em caso de, de necessidade. Obviamente que todas estas informações, que depois são relativas aos participantes, devem respeitar a, a devida proteção dos dados. Relativamente à fiscalização, sem prejuízo de competências que se encontrem especialmente atribuídas por lei a outras entidades, compete à ASAI. Conforme foi dito na introdução deste webinar, a fiscalização do cumprimento deste regime jurídico, assim como a instrução de processos e a aplicação do respectivo regime contra Ordem Nacional, à qual devem ser remetidos os autos-notícia, quando sejam eventualmente levantados por, por outras entidades. Nos termos do regime jurídico das contraordenações económicas, situações uh, são previstas, então, uh, situações que se configuram como contraordenações económicas graves e contraordenações económicas leves, como graves teremos, por exemplo, uh, a realização de atividades uh, de formação desportiva por entidades que não se encontrem então, devidamente registadas, que não tenham obtido este número de registro por parte do IPDJ a organização de atividades de formação desportiva sem acompanhamento permanente do pessoal técnico devidamente preparado e habilitado para o efeito, não ter o contrato de seguro válido, entre outras que se encontram devidamente identificadas no diploma. Ao nível das leves, o incumprimento na obrigação de identificação, ou seja, a entidade até tem o revisto, mas ele não está no sentido de devidamente identificado, a não comunicação naqueles tais 10 dias que se encontram fixados de, das atividades, então aquele conjunto de entidades como as câmaras municipais, as juntas de freguesias, entidades policiais, por aí fora. O não comunicar ao IPDJ também no prazo que está previsto a alteração dos elementos, incorreção de, de, de informação que tenha sido prestada ao nível dos registros obrigatórios. A não existência da figura do, do. Não é a não existência, peço desculpa. É o não cumprimento de algumas das competências que se encontram configuradas ao diretor técnico, ao diretor, neste caso, e aos treinadores ou do pessoal técnico e muitas outras que então encontram um, previstas. Pode ainda assim a autoridade determinar uh, simultaneamente com a COIMA e por um período de até dois anos. A aplicação de sanções acessórias, que podem passar pela suspensão do registro, pela suspensão, devolução ou retirada de apoios públicos, a interdição do exercício da atividade de formação desportiva ou até mesmo o encerramento das instalações. Sempre prejuízo disso, sempre que se coloque em causa ou que esteja em causa a saúde ou a segurança dos participantes, pode implicar aqui a suspensão imediata do funcionamento das atividades e pelo prazo máximo de, de dois anos. Pronto, isto relativamente à obtenção perdão, formal do, do devido registro e as obrigatoriedades que se lhe encontram definidos. O diploma assegura ainda que as práticas relacionadas com a inscrição e transferência de atletas menores de idade de, de estrangeiros e que se encontram mais expostos a certos riscos de abuso, infelizmente, possam estar aqui também devidamente regulamentadas e que só ocorram em contextos muito restritos e que situações que coloquem em causa os seus direitos mais elementares sejam devidamente uh, punidas. Um, estão assim definidas novas condições para a atividade de formação desportiva, envolvendo cidadãos, cidadãos estrangeiros, em que os praticantes desportivos, maiores ou menores, não nacionais de um país da União Europeia, que se pretendam inscrever em atividade de formação desportiva no âmbito deste diploma. Estejam obrigados a possuir visto de estada temporária para o exercício da atividade amadora, que é certificada, de acordo com esta lei, pela respectiva Federação, desde que o clube ou de associação desportiva se responsabilize pelo alojamento e cuidados de saúde, salvo se, de acordo com este diploma, estiverem ao abrigo de um regime de proteção temporária, estiverem acompanhados por familiar em linha reta com a sua situação regular em Portugal, no caso de serem menores de idade. E se estiverem inscritos e a frequentar estabelecimentos de ensino, no caso de serem menores de idade. Adicionalmente, passa a ser proibida a inscrição em federações desportivas de menores de idade não nacionais de um país da União Europeia, salvo se estiverem ao abrigo de um regime de proteção temporária ou acompanhado por familiar em linha reta, com a situação regular em Portugal, estiverem inscritos e a frequentar estabelecimentos de ensino. Ou celebrarem um contrato de trabalho de praticante desportivo ou contrato de formação desportiva nos termos da Lei 54 de 2017. E para efeitos disto, a inscrição em federações uh, de menores de idade não nacionais de um país da União Europeia implica então que a Federação Desportiva deva exigir previamente a prova do regime de proteção temporária, se for o caso disso. O atestado de residência e do agregado familiar por parte da junta de freguesia e o comprovativo de inscrição do menor em estabelecimento de ensino. Já a terminar, a entrada em vigor e a norma transitória, este novo regime jurídico entra em vigor a 19 de março de 2024, ou seja, 90 dias após a sua publicação, a qual uh, teve lugar a 20 de dezembro de 2023. Com a publicação do diploma. Recorde-se que este diploma aplica-se a todas as entidades de formação desportiva, independentemente do momento da sua criação, e assim, para estas entidades, ou seja, que já se, encontram, já se encontram constituídas, já se encontram atividade à data, para estas entidades acaba por se aplicar aqui então o regime transitório, sendo que dispõe de 90 dias após a entrada em vigor do diploma, por isso, a entrada em vigor do diploma tendo indo ocorrer a 19 de março, decorridos 90 dias, têm então até dia 18 de junho para cumprirem com a submissão dos elementos de comunicação prévia junto do IPDJ. Esse procedimento será previamente disponibilizado no site do IPDJ, ou seja, como é que o devem fazer, se será por e-mail, com a lista de todos os documentos, a submeter como. Quase como uma checklist que possa também ajudar as entidades de formação desportiva por todo o processo, será disponibilizado no site do IPDJ, na página que já está criada para o efeito, cá em baixo, em ipdj.gov.pt, regime jurídico da formação desportiva, que facilmente através dos nossos menus lá chegarão. Estará disponível a partir do dia 11 de março. Adicionalmente, está uma caixa de e-mail criada para este efeito, para futuras dúvidas ou esclarecimentos que se venham a revelar necessários, entidades formação, formacão desportiva.ipdj.pt. Por fim, reforço que as questões colocadas no chat deste webinar, daquelas que se revelem efetivamente mais pertinentes, serão adicionadas à página desta matéria no site do IPDJ, esta página que encontra-se aqui disposta no slide, e da minha parte penso que está tudo uma expectativa que tenha sido clara apesar de muito condensada e talvez um bocadinho rápida. Uh, agradeço a todos e a todas a atenção e passo a palavra, Felipa. Obrigada. Muito obrigada, Susana. Certamente todos saem deste webinar mais informados e esclarecidos. Mas antes de encerrarmos esta sessão, convido a usar da palavra o Presidente do Instituto Português do Desporto e Juventude, Vítor Pataco. Obrigado, Filipe. Muito rapidamente, para reiterar o agradecimento a todos uh, e a todas aqueles que estão a assistir a este webinar. O objetivo desta sessão era tão simples fazer esta apresentação do, do diploma e aí eu agradeço à doutora Susana Rodrigues, porque sendo um diploma novo também para nós, a demonstração que o vamos executar. Uh, enfim, houve de facto aqui um esforço para podermos clarificar eh, o mais possível, nesta fase, este diploma e o seu conteúdo. Eh, sublinhar alguns aspectos: portanto, é um diploma que foi publicado em dezembro, estamos a dar esta informação em, em fevereiro, portanto, estamos aqui num, num trajeto, eu diria, de pedagogia, de, de informação. Ele entra em vigor, como a Susana mencionou. Em março, depois temos aqui um período transitório para as entidades que já estão a atuar no terreno e, portanto, eu diria que temos o no segundo semestre é que ele se vai uh, aplicar em pleno para aquela, enfim, para, para as entidades que, que efetivamente ele se aplica e estamos a falar das entidades que saem da dimensão uh, do desporto federado, na sua maioria. Sublinhar só que uh, alguns aspectos que a uh, a Rodrigues aqui mencionou, uma, a questão das entidades, os clubes, os clubes, por exemplo, são entidades formativas por natureza e, portanto, se tiverem uma, uma modalidade desportiva que já está afiliada numa federação de utilidade pública desportiva, eh, não precisam de eh, se eh, registar, portanto, estão fora deste, deste âmbito. Depois, sublinhar uma coisa importante que é o webinar e pedir para ficarem atentos porque brevemente vamos libertar um webinar dedicado a esta questão da, da proteção à criança de jovens, que não, crianças e jovens, que não foi tão aprofundado aqui hoje. Uh, dizer também que o Instituto uh, tem obrigação, vai fazer isso, e tem experiência nesta área que tem a ver com os referenciais, e portanto essa matéria vai ser uh, também trabalhada por nós e disponibilizar alguma formação nestas, nestas áreas, principalmente nesta questão dos guardiões e relacionada com, a, com os, os referenciais, e depois também eh, aquele e-mail que foi aqui eh, referenciado, que é o entidadesformacão.ipdj.pt, eh, que é para onde podem colocar dúvidas e depois teremos a oportunidade de, de esclarecer, para além delas de próprias estarem eh, o mais possível incorporadas nas perguntas eh, frequentes. Portanto, reiterando o um agradecimento a todos aqueles que estão a assistir, um agradecimento também à, aqui interno, perdoem-me à nossa equipa do IPDJ, que disponibilizou este webinar e esta sessão para dar um contributo para esclarecer o, aquilo que é a publicação e o conteúdo deste diploma que vai agora entrar em vigor. Um abraço para todos, muito obrigado. A continuação de bom trabalho. Muito obrigada, Sr. Presidente. E agradecemos a vossa participação e a todos os que nos acompanharam online. Antes de encerrar, deixo o convite aos presentes para que marquem nas vossas agendas o próximo webinar, que acontecerá já na próxima semana, dia 8 de fevereiro, em que o tema recai sobre os requisitos técnicos e de funcionamento gerais das instalações desportivas de uso público. Saiba mais como participar no, Portugal, no portal do IPDJ em ipdj.gov.pt. Muito obrigada por nos ter acompanhado aqui hoje. Boa tarde.